Bora lá, maldinha. Depois no título do vídeo eu vou deixar aqui os canais dos meus amigos. Oh, mano, já sério. Mano, que horror, jogou muito. Sai da frente, planta, mano. Eu mato um, já vem outro palhaço. Esta papa já mete muito. Oh, mano, é que ele dá na mic. Isso, foi. Tenho o ulti, tu me chates. Mano, já é pai para que tenha a minha vida. Isso, Martinho, isso. Mano, não. Boiolas. Mano, como é que este gajo tem uma distância de parada? Este bloco não merda. Anda, boiola, anda, boiola.
não acredito nisto. No último segundo, a sério.
Play a multi. Eu vou ser um Zé Moitinha que não quer perder troféus. Thank you.
tenho uma amiga viva e ela vai morrer. Ela sabe esperar. Seu diário. Faltam. Preciso de classe quem. Boa sorte para subir de classe. Para melhorar a Shelly para Power 8. Não dava este gol. Outra vez, Zamantina. Não vai ouvir as minhas fezes. Sua vagabunda. Vai morrer. Você vai tomar um peteleco. Na fuça. A truta já saiu. Eu tenho uma truta. E não.
Vagabunda! Tá bem! Tá bem! Estou a jogar! Por isso...
Gnocchi, a Barolo. Vamos já fazer a abertura da mega caixa. Vamos fazer a abertura. Ai, Jesus. Agora para mim, 168 moedas. Eu vou te falar. Está bem. Olha para o Brawl Stars.